Fala galera, estamos hoje aqui no Jeep Compass. Esse aqui é um Flex T270, ano 2023. Estava dando barulho na traseira. Olha que legal esse tipo de barulho, galera. Andei com ele, ouvi um barulho, pá, batendo na traseira. Levantei o carro, certo? Visualmente, amortecedor não tinha nada. Eu vim cá e batia na chapa. Ó, ouve o barulho. Ó o barulho, ó. Olha que simples que era a causa do barulho. Eu vim aqui em cima, enfiei a mão aqui, certo? Ó o que tinha caído dentro da lata. Uma pedra, galera. Sim, o cara andou, certo? Por um período lá de estrada de terra. Pegou um pouco também de, vamos falar assim, de pedregulho lá, que estava reformando a pedreira, certo? Normal pelo caminho, né? E a pedra caiu aqui em cima, ó. Olha que legal, aqui em cima dá acesso, ó. Ficou caído ali, ó. Ficou caído ali. Eu bati a mão, ó. Causava o barulho. Top demais, hein, galera? Sem trocar a peça à toa. Enfiar a mão aqui por cima, certo? No chão mesmo. Ó, já achamos a pedra aí. Vamos dar de presente, entregar pra ele lá, né? Desejar uma boa viagem pra ele. Top, né, galera? Tá aí pra vocês verem. Ele tem essas proteção na traseira, certo? Uma do lado direito, outra do lado esquerdo. Tem também o protetor do cárter lá na frente também. Às vezes pode cair até no protetor do cárter. Vou baixar pra vocês verem, ó. Beleza, pessoal? Então fica a dica para vocês aí. Pegou barulho no Compass? Dá uma olhada nessas proteção aí, antes de você sair trocando peça à toa. Grande abraço aí, valeu galera. Até a próxima. Deixe seu like aí, pessoal.